Olá, pessoal, tudo bem? Boa noite para vocês. Para quem não me conhece, eu sou a professora Luciane e hoje estamos aqui no nosso sextou nas exatas, né? Sextou com a presença do Everton, que é nosso intérprete de Libras. Boa noite, Everton. Professor Ricardo Zanardini, que é formado em matemática e ele trabalha com as disciplinas da área da matemática para engenharia, como cálculo, geometria analítica. Eu estava conversando rapidamente com o professor Zanardini, né? Então, boa noite, professor. É com você, então. Boa noite. Primeiro, uma honra estar aqui na presença de vocês, né? No nosso quinto encontro, e desejar, né, que seja uma noite produtiva, não só aqui em aplicações das derivadas, mas ao longo de todas as conversas que teremos ali no decorrer da noite, né? Então, o Sextou é uma iniciativa muito bacana, muito legal, e para nós, assim, uma honra poder participar aqui um pouquinho, né, desse momento. E então, estamos aqui à É disposição, a isso gente vai aí. conversando ali pelo chat e já vamos também falando ali a respeito das aplicações derivadas. Isso, então, nós já temos bastante gente participando aqui. Professor Zanardini, então, eu vou compartilhar a sua tela, né? E daí eu fico aqui no chat aguardando as perguntas de vocês para repassar para o professor Ricardo, então, tá bom, gente? Vamos lá. Bom, então vamos começar do começo, né? Aplicações derivadas. E o bacana é o seguinte, como a gente sempre fala, né? Tudo que nós fazemos é sempre para vocês, é por vocês e é pensando em vocês. Então, a gente sabe que ao longo, né, dos estudos, muitas vezes a gente tem temas e a gente não sabe onde que de fato nós vamos utilizar as informações que nós estamos adquirindo. Então a gente estuda vários assuntos e a matemática é engraçada, né? Porque ela tem aplicações reais. Praticamente tudo que a gente estuda em matemática surgiu da necessidade do ser humano de resolver problemas reais. No entanto, ali por volta do século XVIII, mais ou menos, a matemática tomou um rumo de abstração tão importante e tão grande que ela acabou se afastando desta nossa realidade. E hoje em dia nós buscamos esta proximidade, ou seja, nós queremos saber os assuntos que nós vamos estudar e principalmente onde nós vamos utilizar essas informações. Porque afinal de contas, hoje em dia nós, seres humanos, temos acesso a um número gigantesco de informações. E tem algo chamado interesse, ou seja, se a gente sabe para que aquilo serve, a gente vai buscar aquela informação. Se nós não sabemos para que aquilo vai ser utilizado, por mais que aquilo seja importante, a gente deixa de lado e vai buscar coisas que a gente percebe que são úteis. Algumas pessoas questionam isso, dizem que a matemática, ela sobrevive por si só, que ela é uma ciência absoluta e não precisa de aplicações, mas nós sabemos que nos nossos dias nós utilizamos a matemática sim em diversas aplicações. E hoje é uma aula muito especial com aplicações relacionadas às ciências biológicas, que na semana anterior, há 15 dias atrás, 14 para ser mais exato, nós estávamos falando ali a respeito das aplicações, e aí, né, a Jane falou assim: olha, eu faço um curso na área de ciências biológicas e eu queria aplicações nessa área, né? E nós preparamos então a aula inteira de aplicações relacionadas às ciências biológicas e envolvendo, é claro, funções, derivadas e, claro, especificamente para a área de ciência biológica, mas são aplicações que todos nós estamos diretamente relacionados. Então, sim, crescimento populacional, tratamento de doença, um medicamento que, né, vai se desintegrando à medida que o organismo vai absorvendo ali os miligramas, os componentes do medicamento. Então, sim, são aplicações da área de ciências biológicas, mas que todos nós estamos envolvidos com isso. E o bacana, o interessante, né? Por exemplo, assim, escolas. É muito comum a necessidade de trabalharmos com temas que são interdisciplinares, transdisciplinares, são hiper mega disciplinares, né? Então, a gente precisa estar em contato com outras áreas. E é bacana não só lidar ali com temas relacionados à matemática, mas também com temas relacionados a outras áreas também. Outras áreas, né, também. Então, vamos falar um pouquinho a respeito das funções, derivadas, aplicações relacionadas às ciências biológicas. Bom, primeiro passo, né? Algumas das muitas das diversas aplicações que nós temos.
Então, sim, a variação de uma população em função do tempo. Pode ser pessoas, pode ser de animais, pode ser de bactérias, e quer dizer, tem vários tipos, né, de variação de população, e é um estudo muito comum. Então, esse já é meio conhecido nosso, a gente, né, sempre ouve falar de estudos assim, vamos falar um pouquinho a respeito desses estudos também, mas não é o único tema que a gente pode trabalhar. Nós podemos pensar, por exemplo, na taxa de crescimento de tecidos cancerosos, e aí, quando está sendo feito um tratamento, qual é a redução desse tecido, se o tratamento está sendo eficiente ou não. E só como curiosidade, né, na área de fisioterapia, que são de uns 15 anos atrás, mais ou menos, eu tinha contato com uma professora da área de fisioterapia, que ela utilizava o que a gente chama de biofotometria. Ela fazia imagens dos pacientes, ou por meio de fotos ou por meio de vídeos, e aí acompanhava a evolução, ou não, é claro, né, do tratamento por meio das imagens. Então ela verificava se a pessoa lá tinha um desvio, por exemplo, na coluna, ela ia fotografando, ia fazendo ali o acompanhamento desse paciente, e aí verificava por meio da geometria. Então ela utilizava na época CorelDRAW, que é um software que faz desenhos, e aí se consegue ali ter as medidas, ângulos e tal, e ela usava o software para fazer ali o acompanhamento do tratamento. Eu acredito que deve ter aplicativos específicos para isso, né? Então quem trabalha com engenharia biomédica desenvolve, né, sistemas, desenvolve equipamentos para melhorar ali a medicina e áreas afins, mas ela utilizava a geometria no tratamento dos pacientes, isso há uns 15 anos atrás, mais ou menos. Impulsos elétricos no músculo cardíaco também tem a ver com matemática, tem a ver com ciências biológicas, a velocidade de contração de um músculo. Então, à medida que é feito, né, o levantamento de um peso, o músculo pode se contrair mais rápido, ou ele pode se contrair mais lentamente. Então, tudo isso é aplicação da matemática ali nas ciências biológicas. Podemos pensar também na concentração de substâncias, seja um medicamento, seja aplicação, né, de um veneno em alguma plantação. Então a gente pode trabalhar ali com várias aplicações relacionadas. Bom, em relação, né, a alguns exemplos, vamos trabalhar com uns aqui em particular, né? Primeiro vamos falar aqui um pouquinho a respeito da contração muscular. É um experimento que foi feito com um sapo, e coitadinho do sapo, né? Tinha que fazer uma musculação, acho que devia ser um sapo do CrossFit. E em particular ali, ele tinha um certo peso que era aplicado ali à musculatura e era verificado qual, né, a resposta, qual a velocidade de contração do músculo que era submetido a esse peso. Então, um tempo ali em segundos, né, os pesos em gramas. Eu não coloquei as unidades, né, mas são segundos e gramas. E o objetivo aqui, nesse caso, inicialmente, é fazer um gráfico representando então essas informações. Então note que quando, né, o peso aqui corresponde a zero, a taxa de contração ali do músculo, ela era de 5 segundos, né? Então aqui era a respectiva taxa de contração. À medida que ia sendo aplicado um peso, né, a taxa ia mudando. Então, por exemplo, lá, 10 gramas, o tempo de 3 segundos; 20 gramas, a taxa ali, o tempo de contração, a velocidade, né, de contração 2, e assim por diante. Então, aqui para cada peso ali, nós temos uma certa velocidade. Então, o primeiro passo, vamos fazer um gráfico, né, e na sequência, nós vamos utilizar uma regressão. E por que do gráfico? Fica mais fácil nós visualizarmos ali, né, o que está acontecendo. E a gente vai tocar em um assunto bastante importante. Nas aulas anteriores, eu sei que a professora Adriana estava trabalhando ali com vários conceitos super bacanas associados às derivadas, falando derivada primeira, derivada segunda, e intercalando, né, com o trabalho magnífico dela, nós estamos falando ali a respeito de aplicações, de como obtermos funções em relação a problemas reais e assim por diante. Então, temos ali várias, né, dessas aplicações. E, em particular, ali, né, a gente falou da interpolação polinomial. O que é interpolação? Quando nós temos ali um conjunto de pontos e nós queremos uma função, seja um polinômio, né, ou outra função também, pode ser uma função trigonométrica. A gente abordou mais a polinomial, mas a interpolação pode ser feita com outros tipos de funções também, onde o objetivo era a função que passava exatamente em cada ponto. Mas, às vezes, o uso dessa interpolação não é muito bacana, porque às vezes o polinômio ele pode oscilar muito de acordo com a quantidade de informações que nós temos. Então, o uso da regressão, seja linear, seja logarítmica, seja exponencial, é bastante interessante. E nós vamos ver aí por meio do GeoGebra como é feita, então, essa regressão ali, no caso, regressão exponencial. Então, o que que nós vamos fazer aqui? Inicialmente, nós vamos pensar em
então, nessas informações, e nós vamos criar lá no GeoGebra, só lembrando, né, é www.geogebra.org. A gente já abordou ali várias vezes o uso do GeoGebra nessas nossas conversas, mas é bacana sempre ressaltar ali, né, como é que nós acessamos. Então, é o acesso ali online, tem a opção de você fazer o download ali e trabalhar offline, mas a versão online ali, a gente escolhe lá a versão clássica do GeoGebra, é bem bacana de trabalhar, e é acessível ali a todos nós, então não tem que fazer muito esforço para poder utilizar ali essa aplicação. Então, o que nós fazemos? Nós criamos aqui uma lista, né, contendo os pontos que estão ali naquela tabela. Então, colocando essas informações na caixa ali de entrada, nós já temos aqui a relação que há entre, né, o peso e a velocidade ali de contração do músculo, e graficamente a gente pode perceber que os pontos eles não estão ali muito certinhos, mas o nosso objetivo vai ser achar então uma função exponencial ali que vai melhor se aproximar ali desses pontos. Então a gente vai ter ali alguns pontos que vão estar bem próximos, alguns pontos vão estar um pouco mais distantes, mas nós temos uma função então que se aproxima de um jeito bacana. Por que usar então essa a regressão exponencial e não interpolação, porque dependendo ali dos pontos, pode ser que o polinômio não esteja representando uma forma satisfatória o fenômeno que está acontecendo. Então, regressão também ajuda bastante ali. E a pergunta que pode surgir é a seguinte, né? Quanto é que a gente sabe que nós vamos utilizar a interpolação, ou quando é que nós vamos utilizar uma regressão? Bom, depende dos dados, depende do resultado que se obteve. Ah, usou um polinômio, puxa, ele está bacana, ele é coerente com a experiência prática do profissional, pode usar o polinômio. Puxa, o polinômio está se comportando de uma forma meio diferente daquilo que na prática deveria estar acontecendo. Opa, então o polinômio não é a função melhor, às vezes uma função trigonométrica é mais interessante, ou, né, a interpolação não é bacana, a regressão é melhor. Então, sim, eu estudo e aquela ferramenta que vai auxiliar de uma forma mais efetiva. Bom, o que nós vamos fazer aqui então, né? Além, é claro, né, da representação gráfica, nós vamos achar aqui então a expressão que está se aproximando desses pontos. Note que nós temos aqui então o que a gente chama de erro, né? O objetivo não é ter a expressão que passa exatamente sobre os pontos, mas assim nós queremos a expressão que melhor se aproxima dos pontos. Então nós minimizamos aqui estes erros, e aí essa expressão 5,63 vezes e elevado a menos 0,06x é a expressão que melhor se ajustou. Qual foi o comando utilizado? Regressão linear. Então, lá no GeoGebra tem essa. Opa, desculpa, escrevi regressão linear, perdão, regressão exponencial aqui. Então, só depois a gente corrige aqui o material. Então, no lugar de linear, na verdade, é exponencial. E a função que nós obtivemos aqui é 5,63 vezes e elevado a menos 0,06. No lugar do x aqui, eu tomei a liberdade de colocar o p, já que a gente está usando, né, o termo p. E no lugar do f, eu coloquei o v. Então, é só para manter ali aquela notação do enunciado. Já para chamar de x, df, mas não tem problema. A gente brinca aqui variável que nem cachorro, né? A gente escolhe o nome que a gente acha mais bacana, mais conveniente, mais interessante. Então, nesse caso em particular, né, o GeoGebra chamou de X, chamou de F, mas não pode utilizar ali a nomenclatura que estava no enunciado. Então, nesse caso ali, né, o objetivo nosso ainda não foi trabalhar com derivadas nesse exemplo em particular, mas mostrar ali que nós temos uma aplicação das ciências biológicas que tem uma ligação muito forte, muito direta com a matemática, nesse caso em particular, obter ali a regressão exponencial. E esse linear está me incomodando, né? Então, só para vocês lembrarem, né? No lugar do linear é exponencial, uma falha imperdoável minha ali na hora de escrever o comando, que a gente usa muito regressão linear, e aí o certo era escrever exponencial ali, mas lá no GeoGebra está certinho, está escrito lá regressão exponencial ali na caixa de entrada, ali está feito de uma forma correta. Então, só tomar cuidado com esse detalhe ali. Bom, aqui então uma aplicação. Temos mais aplicações também. Por exemplo, crescimento de plantas. Nós, meros mortais ali, muitas vezes temos ali plantinhas em casa e a gente está lá olhando elas, né? Fala, oh, que bonitinha a planta, vendo o crescimento, acompanhando, regando, colocando ali um adubo. E até aproveitando, né? Adubo é baseado em NPK, e muitas vezes, para você ter uma composição ideal do adubo, pode utilizar a matemática sim, para que você tenha ali a matéria-prima, né, da composição ali dos adubos, você utiliza da melhor forma possível e o adubo atenda às necessidades de cada planta. Então, tem matemática na composição ali dos adubos, mas aqui a gente vai falar do crescimento da planta. Então, o que acontece? Nós vamos ter ali um biólogo, ou um botânico, perdão, né, que está acompanhando semanalmente o crescimento de uma planta. Então, ele está lá
fazendo as medições, verificando, né, qual é o comportamento desta planta em relação ao tempo. Onde o tempo vai passando, tem ali um certo crescimento. Como curiosidade, não é só para plantas, não. Eu tive uma professora que trabalhava junto comigo também, aqui são de uns 12, 13 anos atrás, que ela era da área de biologia e ela fazia estudos em relação a peixes. Então, ela tinha lá as espécies, né, os tamanhos dos peixes, de acordo com as regiões. Então, ela tinha um estudo bastante sério em relação à parte, né, de peixes e, bom, Luciane, desculpa, eu falo e não paro, né, perdão. Professor, ah, não, você está falando de crescimento, né? Não é nenhuma pergunta assim. O pessoal está mandando boa noite, tá todo mundo conseguindo assistir, tem bastante gente já participando. Mas você falou de crescimento de plantas, de peixes, de seres vivos. Sabe aquela curva de crescimento também dos nossos filhos, quando a gente vai levar eles para vacinar, para a carteirinha de quando você, né, quem é mãe, quem é pai, sabe, né? Tem aquela carteirinha de acompanhamento da criança, né, no pediatra. É Então tem uma verdade. curva. É também o mesmo princípio A mesma ideia, o mesmo princípio, né? E até de aproveitando, né? Os peso, né? meus Peso, filhos, altura. o peso, a altura, Então, eu exatamente, né? imaginei Você assim está já. passando pelo. Caramba, ó, é Bacana. bem lembrado, assim, na carteirinha de Desculpa. vacinação das crianças tem. E dos adultos é o crescimento da barriga, né? Porque à medida que o tempo vai passando, a barriga vai crescendo, e aí a gente vai acompanhando E ali o para os crescimento gestantes a da mesma barriga coisa, também, é né? verdade, Também. né? Ó, tudo dá para usar. Ó, então, o Anderson, ele escreveu aqui, já era a experiência de olhar a planta crescer e anotar as medições. Muito legal isso. Eu vou tentar fazer com as minhas orquídeas para ver se isso resolve. Bacana, vai, Vai lá, pronto. bacana, né? Então, esse tempo é feito mais ou menos isso. Ele foi pegando a semana e foi vendo ali, né, a altura da planta em centímetros, e aí ele teve uma tabela, né? Ah, então, na primeira semana, lá zero, né? No tempo ali, ele só plantou, não tinha planta nenhuma ainda. Passou uma semana, já estava ali com 4 centímetros, depois 7, e assim por diante. A gente sabe que o crescimento depende da planta, depende das condições, se tem iluminação, se não tem, do solo. Então, são vários fatores. Então, né, com certeza, no estudo ele tem. Né, levando em consideração todas as informações, né, esses dados que foram obtidos. E aí, o nosso, né, assim, trabalho aqui é fazer o gráfico que mostra, então, os dados que foram apresentados nessa tabela, e agora reta de regressão. Por que que a gente vai usar a reta de regressão nesse caso? E aqui é bacana, a gente já pode até comparar o que foi feito no exercício anterior com esse atual. Se a gente olhar ali o gráfico, note que eles estão muito próximos de uma linha reta. Então, não é exatamente uma reta, né? Se a gente observar aqui, tem uma pequena, vou exagerar um pouquinho aqui no desenho, né? Só para destacar bem que como a gente faz na mão aqui, a precisão não é tão bacana, mas note que os pontos não estão totalmente alinhados. Mas nós podemos utilizar uma reta que melhor se aproxima, que é o que a gente chama ali de reta de regressão. Por que que a gente escolheu a reta neste caso? Porque os dados estão muito próximos de uma linha reta. E aí, quando a gente usa o comando chamado regressão linear, e agora sim é regressão linear, né? Não é exponencial. Eu ia falar agora, só faltava botar exponencial nesse slide, né? Não, mas está aqui certinho, regressão linear. Aí notem, a gente obtém aqui uma reta onde os pontos estão muito próximos, aqui estão bem próximos mesmo. Aqui um, dois pontos ali que ficaram um pouquinho mais afastados, né? Se a gente olhar aqui, vai ter um pequeno erro entre o ponto e a reta, mas eles estão muito próximos de uma linha reta. Então, se a gente usar um polinômio, fizer ali a interpolação, às vezes ele não vai estar descrevendo de uma forma mais coerente, né, o fenômeno que está acontecendo. Então, ali um crescimento praticamente linear nesse período. E aí, o que nós podemos observar nesse caso? Aí já vem aquela ideia do conceito derivada que vocês já viram ali com a professora Adriana. E a derivada, ela tem a ver com, né, a taxa de variação. Então, se nós olharmos aqui, como a nossa função é uma função linear, o coeficiente dela aqui, 2,74, está indicando qual que é a taxa de crescimento, né? Aqui eu coloquei S de semana, um A ali de nem lembro o que, né, de altura, e o 2,74 aqui é a nossa taxa de crescimento. Então, se nós pensarmos na derivada ou a linha dessa expressão aqui, a derivada, né, de uma função linear, ela vai ser dada, então, por 2,74. Ou seja, ao longo aqui. Ah, e um detalhe interessante também. Note que o ponto aqui é exatamente zero. A reta, ela passou ali na parte negativa, como a gente comentou agora há pouco ali. A questão só do ajuste que foi feito ali, né? O método ali minimiza ali os erros, mas a gente tem que perceber que exatamente ali no zero, né,
Ela considerou aqui como se tivesse uma altura aqui próxima, ali quase chegando em 1, mas na verdade é um pequeno erro ali que ocorre, né, em função do método utilizado ali para obtenção da reta. Mas a gente sabe que ela estaria aqui, na verdade, passando ali partindo do zero, mas é só um detalhezinho importante lá. E assim, apareceu aqui, ah, que legal, né? Apareceu na tela. Seria possível usar um gráfico desse nível para descobrir a taxa de redução de metal exposto a um ácido? Sim, com certeza. Então, a pergunta bem bacana. A gente vai falar sobre isso hoje mesmo. Só que daí a gente não vai usar ácido em metal, mas a gente vai falar a respeito de medicamento. Mas tem como fazer sim. Mesmo procedimento, né? Verifica ali com o passar do tempo qual é o resultado que está sendo obtido. E aí tem como fazer sim. Então, muito legal. Puxa, bacana. E é bacana que assim, essas Aliás, participações. né, professor Ricardo, essa utilização, né, da curva tanto exponencial como a regressão linear, ela tem muita aplicação, né, na química, em análises, planejamento de experimento, né, análise de resultados, né, na Muitas, muitas, muitas química, na aplicações. física, na biologia, né? E é uma coisa engraçada, assim, agora um pequeno desabafo, é um pouco, assim, pessoal o comentário aqui, mas, assim, eu escuto muito ao longo da vida, desde que eu era criança, né? A gente ouve muito falar assim, puxa, a matemática não serve para nada, isso aí a gente não vai usar nunca, eu nunca usei Bhaskara na minha vida, acho que é uma das frases mais repetidas pelos estudantes. E, na verdade, a gente usa o tempo todo, só que muitas vezes a gente não usa nós diretamente, mas a gente já usa o resultado obtido por meio da matemática em alguma das áreas. Por exemplo, agora, nesse momento, a transmissão, como é que o sinal sai aqui, né, de onde eu estou nesse momento, né, como é que ele vai se espalhando ali e chega em qualquer lugar do mundo, né? Se tiver uma conexão à internet, seja por cabo, seja Wi-Fi, tá lá, tem som. Tem imagem, né? Tem na tela os elementos todos. E como é que isso se, né, se propaga? É por matemática, são séries de Fourier, tem seno, tem cosseno, que está fazendo tudo isso acontecer, né? Na tela, tem toda a geometria que identifica cada pixel da tela, é um pontinho, né, da forma X e Y ali, onde vai ter lá um brilho, um matiz, uma saturação, que vai dar ali a cor, que vai dar o formato, então as letras, os desenhos, tudo isso é matemática, então a gente usa sim, só que muitas vezes a gente usa de uma forma indireta e acaba nem percebendo, né? Mas a gente usa muito, muito, muito. Da mesma forma que ciências biológicas também, a nossa vida depende, né, dessas áreas todas. Direito, medicina, pedagogia, todas as áreas são super importantes, né? Então, com certeza, né, o estudo, o conhecimento é fundamental. E deixa eu só Olha aproveitar, só um não elogio sei para se. você, professor, ó. Que legal. Deixa eu Ah, ver que aqui. bacana, sim. Nossa, a gente fica feliz. E aquilo que a É, gente viu fala, né? só? Tudo que nós fazemos é sempre por vocês, é pensando em vocês. E É. assim, é decoração, de uma forma tão, sabe, natural, tão espontânea. E o estar aqui com vocês é muito bom, assim, é bom demais. Isso, Então. ó. Ó, tem um outro comentário aqui, ó, uma outra pergunta. Professor Ricardo, boa noite. Além das tabelas de integrais e derivadas, que servem como um facilitador de nossos cálculos, onde a tabela consegue ganhar tempo e se pode dificultar a resolução do cálculo? Rafael, Não, não, é, eu ótima acho que é isso, pergunta, entendi. né? Assim, se eu entendi, né, a pergunta corretamente, porque assim, quando a gente estuda derivadas, e é claro, na sequência, quando a gente estuda ali as integrais, nós temos aquelas tabelas que são as fórmulas, né? Por exemplo, assim, a derivada de c vezes x vai ser igual a c, derivada de x ao quadrado, 2x. Então, o que acontece? Todas as fórmulas, elas são originárias da definição, então elas vêm ali da definição. E ficar ali fazendo aquela definição é extremamente trabalhoso. Então, aquelas fórmulas, né, as tabelas ali, já ajudam na resolução dos problemas. Mas é que nem o Rafael falou, às vezes só a tabela também não é suficiente, porque às vezes o problema é complexo ali, né? Então, a gente tem lá regras, por exemplo, a regra do produto, a regra do quociente. E aí, a questão que você acabou de colocar aqui, ela completa exatamente isso que a gente estava As comentando calculadoras, agora. Nós temos né? calculadoras, softwares Nossa, que fazem facilita muito, né, isso. professor? Porque daí você não precisa ficar calculando tudo Bastante. aquilo no braço, né? Meias, páginas e páginas de cálculo, né? A calculadora, ela
né? Sintetiza tudo Ajuda pra ali, né? caramba, exatamente. Deu Ajuda. Só que calculadoras. você tem que. É, científicas. Só que você tem que saber programar, né? Tem que saber usar também, né? Porque senão não adianta, né? Eu, por É exemplo, verdade. sou um zero. Um zero à esquerda em calculadora científica, né? E gráfica. Preciso de um cursinho, isso também. Tem alguns calculadores assim, que exigem, né, um treinamento mais específico lá. Mas o legal, assim, que é super importante a gente comentar também, que assim, todos os recursos tecnológicos ajudam muito, com certeza. Mas tem um detalhe importante também, né? A gente precisa saber o que está sendo feito, que é exatamente o que a professora Luciana falou, né? Não é só usar a calculadora ali, né? Tem que saber o que está acontecendo, saber interpretar, saber. Né, o que vai ser feito a partir daquelas informações, porque às vezes, sei lá, saiu derivada lá, que nem nesse caso aqui, 2,74, o que significa isso, né? 2,74, isso significa que o crescimento ali é de 2,74 centímetros a cada semana, então é uma taxa constante de crescimento, já que a função é uma função linear. No caso do exemplo anterior, função exponencial, nós temos uma taxa de crescimento lá que ela não é constante, à medida que a função vai se aproximando ali, né, de valores maiores de x, o y vai ficando cada vez mais próximo, né, de zero, por exemplo, e aí você tem uma taxa de crescimento ali que diminui à medida que o tempo passa, ou crescimento ou decrescimento. Então, essas interpretações são muito importantes também, né? Então, ter os recursos tecnológicos ajuda muito, mas pensar assim, puxa, eu vou então só usar calculadora, não preciso aprender na teoria? Precisa sim, porque uma Tem que coisa completa a saber, né? outra, né? É. Não, Exatamente. e igual o Anderson falou, o GeoGebra é uma calculadora, sim, o GeoGebra é excelente, né? Inclusive, ele já faz os gráficos, é uma calculadora gráfica, né? E daí o Manuel falou assim que ele usa uma HP 505, né? Daí o Anderson perguntou: mas a HP não é financeira? Bom, a HP tem várias, né? Tem vários tipos de HP, né? Tem para engenharia, tem para financeira, eu só não conheço os modelos, acho que você conhece melhor que eu, né, prof? não me Sim, inclusive, ó, o pessoal fala muito da 12C, né, que é a financeira, 50G, que o Manuel colocou agora ali, aí a calculadora gráfica, tem a 12B, que ela também é financeira, existem mais recursos aí que a 12C e tal, e, então sim, são vários modelos, e aí cada modelo é específico para uma finalidade, né, e sem contar que existem melhorias do mesmo modelo, então com certeza tudo isso é importante e dá para ser bastante utilizado ali também. Mas, caramba, É, muito não. legal, né? Olha só, Anderson, precisa saber da teoria, senão você divide por zero. É isso aí. Ah, é verdade. Deixa eu até aproveitar, né? Fazer um pequeno comentário super bobo aqui, né? Sexta-feira, então, assim, de vez em Vale a quando escapa umas bobagens, pena, né? né, meu? Eu brincava assim que divisão por zero é que nem aquela meleca que gruda no dedo e você não consegue se livrar dela, né? Porque o É que é a verdade. divisão por zero, né? Vamos supor lá que se pega um 2 que é dividir por zero. Quanto dá isso? Ah, o cara fala assim, dá 2. Só que 2 é 0, é 0. 2 continua lá, não dividiu. Ah, então dá 20. 20 é 0, é 0. Então 2 continua lá, você não consegue dividir. Por mais que você vá mudando o número lá, coloca 0, coloca 10, coloca 20, você multiplica por zero, dá zero. Subtrai de 2, o 2 Dá continua zero. lá. Ah, você não consegue dividir, não se livra daquele número, não, né? Então, Essa é boa, a é piada da bem meleca, observado, gostei. né? É uma Verdade. bobagem, mas A gente não é quase isso, esquece não consegue nunca. É, a se gente nunca livrar. vai esquecer. Bem isso. Bom, mas vamos falar em esquecer, né? Senão a gente esquece aqui da nossa conversa, né? Temperatura É, mínima. voltando, né? Ah, hoje, por exemplo, quem está em Curitiba aqui já sentiu que esfriou, né? Estava quente agora esses dias. Então, às vezes, a temperatura varia, né? E aqui nesse exercício ele já deu a expressão, né? A temperatura, então, ela é dada por uma função 0,1 vezes h ao quadrado menos h mais 5. Aí, de repente, surge aquela pergunta, né? Puxa, mas de onde veio essa função? Exatamente da interpolação, né, que a gente sabe fazer. Então, ele tem ali os valores, achou o polinômio que melhor se aproxima. Nesse exercício, a gente já trouxe o polinômio, que também é comum isso acontecer, né? Às vezes, já vem lá a função pronta. Na vida real, a pessoa teve que fazer a tabela, pegar os valores, achar o polinômio, né? Mas aqui já foi colocado o polinômio. Ele quer saber, né, a partir dessa variação da temperatura, né, qual foi a temperatura mínima, em qual horário ela foi registrada. Então, lá no GeoGebra, a gente pode fazer o gráfico da função. Então, nós temos aqui a nossa representação ali, né, gráfica. E o detalhe importante, né, a partir do gráfico, nós clicamos aqui, tem um ícone, né, onde tem a opção extremo, que nada mais é do que a derivada. Note que nesse ponto aqui nós temos a derivada da função igual a zero. Então, se a gente pegar ali a temperatura e derivar, a gente vai ter aqui 0,2 vezes h menos 1. E aí, para achar ali, né,
o extremo da função, a gente faz isso aqui igual a zero e acha o valor, né? O H aqui corresponde a 5, ou seja, 5 horas da manhã, e a temperatura mínima 2,5, que era, né, baseada naquela função. Então, uma aplicação derivada em algo do nosso dia a dia, né? Temperatura, esquentou, esfriou, dá para fazer um estudo ali a respeito da temperatura. Não só do ambiente, né? Temperatura de um líquido, temperatura de um alimento, de um objeto, um metal. Agora há pouco foi falado, né, de ácidos e tal. Às vezes tem a temperatura lá que varia de acordo com, né, um fator ali que esteja mudando a temperatura do metal. Então, tudo isso pode ser considerado e modelado matematicamente lá. Temperatura mínima, nesse caso, então, 2,5, horário e 5 horas da manhã, né? Outro exemplo, crescimento populacional, e foi escolhido aqui essa variação ali do México, né, de 80, 86, porque, coincidentemente, nós temos uma variação que ficou bem bacaninha para a gente usar como exemplo, né? Então, eu falo assim, poxa, mas México lá, década de 80, por que isso, né? Homenagem ao Chaves, por exemplo? Não, aqui, por curiosidade, os números, assim, estavam um tanto quanto bacanas ali. Porque se a gente pegar aqui a divisão, né, a razão entre a população de um ano pelo ano anterior, está dando aqui 1,026. Isso ocorreu ali, né, no próximo ano também. Então, a partir da tabela, a gente divide um valor pelo valor anterior e aí a gente chega nesses números, né, 1,026. Então, o crescimento populacional, ele é modelado por meio de uma função exponencial, né? É só pegar a taxa de crescimento e fazer lá, elevado a zero, elevado a 1, elevado a 2 e assim por diante. Esse valor aqui é o valor inicial lá. Então, se a gente olhar na tabela, o primeiro valor ali que a gente está considerando é 67,38. Então, a partir desse valor inicial, a gente vai ter a taxa de crescimento que vai fornecer ali, então, a função exponencial. Nesse caso aqui, vai ser, né, 67,38, população inicial, vezes o crescimento elevado a t, onde t é o tempo. Então, note que na variação, né, do crescimento de uma população, a gente consegue também uma função exponencial. E aqui um detalhe importante, né? Lembra que quando a gente fez a regressão exponencial, nós usamos o GeoGebra. E aqui a gente obteve a função exponencial sem o GeoGebra. Mas por que isso, né? Porque nesse caso, nós não estamos nos aproximando dos pontos. Nós temos uma função que passa exatamente pelos pontos. E toda função exponencial, ela tem essa característica. É uma constante que multiplica a base elevado à nossa variável. A gente vai ter mais um exemplo ali com mais detalhes em relação ao uso exponencial, mas assim, se a gente trabalha com a regressão, né, exponencial, aí é bacana usar o GeoGebra porque é a função exponencial que está se aproximando daqueles pontos. Agora, se a gente tem a função exata que interpola ali os pontos, aí não precisa do software, não. A gente faz na mão porque é bem fácil. E no caso, Viu, né, remoção de prof? poluentes. Ah! Ah, você falou de cálculo na mão. Agora eu vou puxar o gancho. Desculpa te interromper. É, o Legal. Eduardo Amâncio, ele está falando assim, que ele está aprendendo a usar uma régua de cálculo. O que vem a ser uma régua de cálculo? E também o Anderson falou que esse tipo de régua era utilizado nas missões espaciais. Isso confere? Tá, eu vou ser bem sincero, nós podemos ter Uma. muitas réguas de cálculo. Por exemplo, na aviação, existe, Olha, né, tipo, a coloquei régua tábuas e o de objetivo é você mantissa. achar a rota para você, né? Não tem condições de estar navegando por instrumentos. Hoje em dia é difícil isso acontecer, porque as aeronaves, por mais que sejam simples, né, a navegação é feita por instrumentos. Mas tem sim a régua, quem vai fazer ali um teste para ser piloto, né, tem que fazer ali a avaliação da ANAC, né, que é a Agência Nacional de Aviação Civil, e aí tem que estudar ali, né, teoria. Praticamente tem um ano de uma graduação, daí tem física, tem a parte de meteorologia, tem vários itens que a pessoa precisa estudar. E dentre esses itens, um deles é estudar régua de cálculo para navegação aérea, né? Mas assim, tem as réguas, né, de cálculo assim, nas mais diversas áreas assim. Eu confesso que em particular, né, aqui o Eduardo está comentando, como falei, tem várias, né? Não sei exatamente qual seria ali, né? É, o Anderson Isso, falou, corredor de mas é voo, bem né? legal, é igual uma Emanuel já tábua de mantissas, né? Então, tem bastante coisa, ó. Quer ver, ó? Manuel, na aviação a régua é chamada de computador de voo. Hoje em dia o computador é um FMC, Flight Management Computer. Hoje é tudo moderno, né? perfeito, Manuel, complementando de uma forma muito específica, técnica e, Assim mesmo. né, com todos os méritos ali, Mas vamos lá, as prof, que você informações. tem. Então, você tem Seis 7 minutos, minutos, 6 minutos, sete. 6 minutos, vai lá.
Vamos lá, então, aqui está acabando, na verdade, né? O mais bacana é essa nossa conversa, né? Mas o que a gente preparou para vocês ali é bacana a gente mostrar também, né? Então, tudo isso é super importante. Bom, então aqui, remoção de poluentes, né? Falando em aviões e tal, né? Nos Estados Unidos tem ali uma exigência de remoção de poluentes do querosene, que é o combustível ali utilizado em jatos, né? E aí ele tem tubos com argila, e aí o querosene passa e ele tem ali os seus poluentes, né? Que são removidos por esse processo. Só que acontece, para cada metro do tubo, né? Nessas condições ali, foi identificado que a remoção de 80% dos poluentes, ou seja, né? Para cada metro, você passa o querosene 80% de poluentes. E aí se chamou lá de P0, a quantidade inicial de poluentes, não foi especificado o valor numérico, né? Vai depender ali do combustível em particular, mas o objetivo é achar uma função geral, né? Como é que a gente coloca, né, essa informação por meio de uma função? Então, como sobra 80% de poluentes, 80% é 0,8, então a gente vai pensar assim: bom, eu tenho, né, no primeiro metro 0,8 vezes aquela quantidade inicial. Segundo metro, né, 2 metros depois ali, eu tenho 0,808, ou seja, 80% de 80% seria 0,64 ou 0,8 ao quadrado, e assim por diante. Então, de uma forma geral, a função que mostra, né, qual é a quantidade de poluente que nós temos ainda no combustível após N metros é uma função exponencial. É o P0, que é a quantidade inicial de poluentes, que multiplica 0,8 elevado a N. Então, mais um exemplo aqui de função exponencial. Os exponenciais estão muito ligados ali na área biológica. E aqui, né, se falaram do ácido, a gente vai falar um pouquinho aqui a respeito de substâncias, né? Uma decomposição de substâncias, ela ocorre no padrão que a gente chama de padrão exponencial, que é chamado de meia-vida, né? Aqui ele está pensando na redução, né, da massa pela metade. Então, um medicamento de 25 miligramas, né, o que acontece? Inicialmente, então, ele tem essa, né, composição dele, 25 miligramas ali do seu composto ali, e a cada intervalo ele está tendo uma redução pela metade. É claro que não é necessariamente sempre pela metade, né? Nós podemos trabalhar com redução ali, que a cada hora, por exemplo, a redução não é exatamente metade, mas aqui é metade, então vamos dividir 25 por 2, 12,5, metade 6,125, mais uma hora 3,0625 e assim por diante. Então, nota que nós temos ali uma função exponencial e a concentração, então ela vai seguindo essa função exponencial. Como é que nós obtemos essa função exponencial? É o que o exercício está pedindo aqui, né? Então, qual a função que relaciona a concentração do medicamento com o tempo? Basicamente, né, a gente tem aqui a forma geral, que é uma constante B aqui, pode chamar de qualquer coisa, né? No exemplo anterior lá era P0, e aqui uma base elevada à nossa variável X. E aí é só pensar aqui em como obter essas informações. Então, note, aquela constante, ela ocorre quando o X é zero. Então, nós vamos precisar aqui do ponto inicial, que é 25, concentração inicial ali do medicamento, já sabemos o valor do B. Nós sabemos que o decrescimento ali é de meio, né? Então, a cada hora, a concentração se reduz pela metade. O nosso A é 0,5, ou na forma de fração, 1 sobre 2. E a função, então, vai ser 25, que multiplica 1 sobre 2 elevado a x. Então, bem tranquilo, bem fácil. E a última aqui, né? Monóxido de carbono. Então, nós temos aqui um estudo ambiental que mostra que daqui a X anos nós vamos ter uma concentração, né, de uma certa região. É claro que isso aqui vai depender da região também, então não é para qualquer região, não. Então foi feito o estudo e aqui nós sabemos que a concentração no ar, né, daqui a X anos é dada por 0,05X ao quadrado mais 0,1X mais 3,4 partes por milhão. E aí o que nós vamos fazer? Inicialmente, a taxa de variação da concentração do monóxido de carbono com o tempo daqui a um ano. Falou em taxa de variação, derivadas, então aqui mais uma aplicação ali das derivadas. Nesse caso em particular, a gente pega a função que nós temos, uma função quadrática, calcula a derivada, então é só pegar aquele 2 ali que está no expoente, multiplicar aqui pelo 0,05, nós temos 0,1x mais 0,1, que é a derivada do 0,1x, lembrando que a derivada de 3,4 corresponde a zero. Como nós temos ali essa derivada, né, ela vai indicar a taxa de variação. Ele fala que é daqui a um ano, então x a gente substitui ali por 1, e nesse caso, então, fazendo a multiplicação, nós temos uma taxa de variação de 0,2 partes por milhão naquele ano. Então, a derivada indica, né, a taxa de crescimento. Mas nem sempre a gente pode usar a derivada, ou nem sempre a gente precisa usar as derivadas, né? No caso aqui da pergunta 2, está quase acabando, essa e mais uma só, né? A variação da concentração, então aqui a gente substitui na função mesmo, né? Função original, por quê? Porque ele vai ter a concentração no ano 0, concentração no ano 1, faz a diferença, e nós tivemos ali uma concentração, uma diferença ali de 0,15 partes por milhão, e a
Terceira pergunta, né? Avaliação da concentração durante os 2 anos seguintes, ou seja, o terceiro ano menos o primeiro ano, também substitui ali na função 0,6 partes por milhão. E agora o melhor slide de todos, né? O slide que diz assim: acabou, Opa. chega, né? Para de É. falar que. Que nada, prof. Imagina. Esse é o Então, melhor de olha, todos ali. então, Alan, tem muito comentário aqui. Depois você entra ali, tá, no YouTube, ou então no site aqui do StreamYard, tá? Você vai dar uma olhada que tem vários comentários. Caramba, Tem é muita verdade, gente né? Tipo, a boa. lista de comentários está Ah, gigante. o Alan perguntou assim, tá bombando. Alan perguntou se haverá semana de matemática. Já teve, Alan, já teve. Agora, essa semana, agora teve a semana de química, né? Que é a semana acadêmica do curso de química, desculpa, de física. Nós tínhamos em julho a semana acadêmica do curso de química e antes nós tivemos a do curso de matemática, olha só. Então, professor, Ah, você poderia fazer uma aula só de derivadas com exercícios com material mesmo, ó. Fica dica, tá? Fica a dica, e daí, gente, já passou do horário. Infelizmente, o que é bom nossa, dura pouco, né, prof? ah, Né? mas da minha Eu tô parte, muito feliz em muito participar com bom estar aqui com vocês, vocês, tá? Eli. Isso. Então, olha, muito obrigada, professor, pela oportunidade, obrigada pelas explicações, Everton, pela tradução, né? E o professor quer falar mais alguma coisinha antes de encerrar? Agradecer. Muito, muito bom estar aqui com vocês. E de coração, um abração para todos. Ótima sexta, um ótimo final de semana. É isso aí, pessoal. Então, ó, continuem que vai ter mais aula daqui a pouco, hein? Não percam, só vai lá, toma uma água, estoura uma pipoca, que daqui a pouquinho a gente volta, tá? Beijo pra vocês. Tchau, gente.